Olá a todos vocês que estão ligadinhos aqui no Artesanato com as Irmãs Rap. Hoje não é a Marta, gente. Hoje eu estou com a professora Helena, que é da Mansão das Artes, e vocês vão amar o passo a passo de hoje. Tudo bem, Tudo Helena? bem, você? Melhor agora, Oh, né, Helena? com Eu e a certeza. Marta estamos muito felizes de tê-la aqui conosco, porque hoje você vai nos ensinar algo aí bem diferente e bonito, gente. Você dá só uma palhinha pra gente do que você Sim, trouxe? hoje nós vamos fazer um passo a passo dessas abelhinhas. Ovelhinhas, falei errado, né? E bem facinho de fazer, pouco tempo. Meia hora no máximo a E gente aí tá a consegue fazer. família das ovelhinhas, Sim, né? papai, mamãe, filhinho. Nossa, que graça! Esse passo a passo vai ser demais, gente, demais. Olha, e já que mostrou essa ovelhinha tão bonita, deixa eu aproveitar aqui e mandar beijo para Graziella e para mãe Cidinha. Gente, muito obrigado pelo aquele quebra-queixo que você mandou a Amanda me trazer, tá? Nossa, que delícia! Eu pensei que fosse uma rapadura pequenininha, muito bom mesmo. E quando você quiser, ó, pode mandar, tá? Que eu vou adorar. Grande beijo para vocês, tá? E você tem beijo? Sim, meu marido, meus filhos e o pessoal lá da mansão. Um grande beijo para todos. Ai, que gostoso! Bom, depois dos beijos e vocês aí se preparando para a aula de hoje, né? O que nós precisamos do nosso alimento espiritual, que é muito importante em nossas vidas, não pode faltar. E hoje eu vou ler aqui para vocês, está em Provérbios 3, Exortações da Sabedoria a Obedecer ao Senhor. Filho meu, não te esqueça dos meus ensinos e teu coração guarde os meus mandamentos. Se nós guardarmos os mandamentos do Senhor, não tem o que dar errado em nossas vidas. Vem a luta, mas a gente vai ter a vitória. Então, gente, leiam aí Provérbio 3, tá? Do 1 até o finalzinho, que esse alimento vai fortalecer a sua vida, tá bom? E a gente vai rapidinho para os nossos apoiadores e já já estamos de volta. Para vocês que estão assistindo o programa das Irmãs Rap, gostaria de apresentar a nossa loja de artesanato, a Mansão das Artes. Aqui você encontra várias peças em MDF, tintas, papéis, telas, guardanapos, entre várias outras coisas para você utilizar no seu artesanato em modo geral. Nós temos cursos quase todos os dias da semana, venha conferir. Nossa loja está na Avenida Amador Bueno da Veiga, 4380. É uma sobreloja com estacionamento bem amplo. É um prazer estar divulgando a nossa loja. Esperamos vocês aqui. Bem, a gente está de volta dos nossos apoiadores e eu estou aqui com a professora Helena, da Mansão das Artes, e ela hoje vai nos ensinar o passo a passo aqui de uma ovelhinha. Nossa, muito linda mesmo. E aí, Marilena, o que que eu vou precisar de material? Olha, o material que a gente vai usar, eu já tiro o molde numa folha de acetato. E sobre o tecido carapinha, Carapinha. Para a gente poder fazer a nossa ovelha, né? Aqui está Certo. o molde, eu já trouxe tudo cortadinho, orelha, né? O rabinho, tudo cortado. E a carinha e as orelhas eu fiz em algodão, tecido de algodão, como também pode ser feito no malha. Ah, Né? certo. Aí, Para dar o conforme para diferencial dar um ali, diferencial né? Fica na lindo. carinha, né? Então, daqui a gente já vai fazendo a costura. Então você já fez aqui, né, o O molde, corpinho do corpinho, isso. né? E agora você já vai nos ensinar o passo a passo Sim. como fazer o corpinho O montar. corpinho montar, como montar, né? Então a gente vai centralizar essa parte aqui. Primeiramente, a gente vai costurar um dos lados, deixando uma Certo. abertura, certo? A gente vai costurar daqui até aqui Certo. e vamos fechar toda essa parte. Feito esse pedaço de costura, a gente vai encaixar essa ponta Ah, para certo. fazer a base da nossa ovelhinha. Deixa eu ver aqui que eu entendi, mostrando para eles de casa. Ó, ela dobrou ao meio, tá vendo, gente? Deu esse espaço, aí costurou daqui para cá, né, Má? Isso, Só, parou só aí. parei aqui. Aí abriu. Eu vou encaixar essa parte. Olha, lembre direito com Isso. direito. Direito com direito. A gente vem alfinetando para ficar melhor para a gente passar na máquina depois. E aqui é só a gente vem trabalhando.
encaixa toda a parte. Sem segredo, gente. Sem segredo. É muito rapidinho de fazer. E fica um trabalhinho tão bonito. Olha só aí, ó. Aqui. Só você prestando bem atenção. Ainda mais quem mexe bastante com tecido, patchwork. Né? Aqui já tá pronta a nossa ovelha. Ah, não acredito. A gente deixou aberta pra gente poder costurar tudo em volta e desvirar pro lado direito. E aí vai ficar dessa forma que eu já trouxe preenchida. Ó, você pode costurar na máquina, que é o certo. Sim. Se você não tiver uma máquina, você pode também fazer à mão, fazer né? Fazer à mão, com agulha, os pontinhos bem pequenininhos, pode ser. Que dá certo, sim. Né, dá Maria? Certo, sim. Tá certo. Então, ó, o nosso corpinho da nossa ovelha já tá pronto. Agora aqui a gente vai fechar como se fosse um fuxico. Fecha tudo com fuxico. E agora nós vamos fazer a orelha. A orelha é um grande fuxico. Você vai costurar todo aqui, né? Certo, deixa eu tirar ela daqui, ó. Que ficou a aberturinha aqui, que nós deixamos no começo aquela aberturinha, né? Sim. Nossa, ó, já tô... Sim, viu, né, você também já vai aprender a fazer, porque é muito simples de fazer. Aí tem uma linha própria? Sim, eu uso essa linha que chama Cetanil. É uma linha mais... Ela é mais resistente. Tem numeração ou não? Tem uma numeração. Mas é sempre assim, usa sempre a de fio fino. Fio fino, isso, tá, gente? O mais fino. Aqui, vamos fazer um fuxico. Ai, esse fuxico é aquele gostoso, tá, gente? Não é da vida de ninguém, não, né? Isso. É o fuxico aí que vai deixar uma peça linda. Que aqueles que ficam fofocando não dá, né? Não dá. Esse fuxico é bom de fazer. Esse faz bem pra gente. Então, eu vou fazendo a toda a volta. Toda a volta. Terminei, puxei. Ai, não acredito. Ai, que gostoso. Eu já trouxe ele fechadinho. E você não colocou nada dentro? Sim, o plumante. Coloquei o plumante. Sim. Ah, então, mas quando eu faço... O plumante que a gente... Eu não costuro com o plumante, né? Primeiro a gente faz o fuxico, alinhava. Aí vai pegar o plumante. Nossa, seu plumante é bem macio. Esse é um siliconado. Olha, gente, porque chegou uma época aí que eu e a Mata compramos um que você tinha que cortar com a tesoura, era muito duro. Aquele é muito áspero, né? É muito duro. Esse chama... É um siliconado. É um enchimento siliconado. Ó, enchi. Agora eu vou arrematar. Ai, que delícia. Opa. E tem que ser uma agulha grande, né? Eu prefiro, que fica mais fácil. Bom, pra mim tem que ser uma grande, porque, gente, na hora de eu colocar a linha. Sim. Porque mesmo com óculos você fica, né? Sim. E eu brincava com a minha mãe, sabe? Que a minha mãe ficava lá pra colocar e eu achava que não precisava. Aqui tá pronto. Ai, uma já dá... tupete. O tupete. A mesma coisa nós vamos fazer com o rabinho. Certo. São dois fuxicos, né? Aí eu faço partes iguais, é isso? Sim. Um é um pouquinho menor do que o outro. Olha, pouquinha coisa. Essa é o molde do rabinho. Do rabinho. E esse é o molde do topete. Ah lá, o topetinho é um maiorzinho, um pouquinho maior. Coisa, né? Certo. Ó, o rabinho e o topete. Um pouquinho. Olha aí. E você fazendo o molde, olha, não tem como errar, não, né? Não tem como errar. Certo, feito Agora, isso. Agora, feito isso, nós vamos pra cabecinha. A cabecinha tá aqui. Nós vamos costurar na linha que eu marquei, né? A gente vai costurar a máquina. Você já fez o molde também em acetato. Em acetato. Todos têm moldes. Ela não tá dando o tamanho exato para você de casa, por quê? Tem a ovelha grande, né? Que é o pai, a mãe e o cilindro. E a menor. A menor. Então, aí vai depender de você aí o tamanho. Por isso que ela não tá dando aqui o tamanho, sim, né? Sim. Só mostrando. Só mostrando mesmo. Bom. Eu fiz esse sinal. Que é onde nós vamos abrir. Com o abridor de casa, a gente abre. Costura todo em volta. Abridor de casa, sim. Me explica. Um desmancha-costura. Ah, certo. Pra ela de casa que não sabe, isso é um aqui... desmancha-costura. A gente vai colocar aqui um pedacinho, em uma parte só, não é nas duas. Certo. Uma parte só. E a gente faz uma pressãozinha. E já abriu. O espaço que a gente vai virar para o lado direito e vai encher com plumante. E esse aqui é um tecido de algodão? Tecido de algodão.
Feito tudo isso que eu falei, nós vamos fazer dessa forma. A carinha bem cheinha. Ah, a abertura que eu falei, a gente dá uns pontinhos à mão. Pra fechar, né? Pra fechar. Que ele não vai aparecer depois. Sim. Então, ó, a gente já está pronto. O corpo, o rabinho e topetinho, cabeça. Orelha vai ser do mesmo modo. Essa parte vai ficar aberta. A gente vai costurar com a máquina toda a volta. E vamos desvirar pro virar pro lado direito. Virou. Então, na parte menor ali vai ficar abertura. Aberto. Aqui em cima fica abertura. Certo. Ó, e você aí de casa que tá preocupando já em esse material, tem todinho na Mansão das Artes. Sim. Inclusive a professora Helena, sim, tá bom? Sim. Você pode ir ligando lá já, ó, que você já pode ir falando que é aula com ela. Depois que você já costurou, virou pro lado direito, você vai encher com um pouquinho de plumante. Coloque um pouquinho de plumante e faça assim com ele pra ele espalhar aqui dentro da orelhinha. Vai fazer uma leve dobradinha. E fecha com pontinhos à mão, pra já ficar essa partezinha rosinha aqui da orelha. Da orelhinha. Da orelhinha. Certo. Tá? Agora é só a gente montar. Ai, que gostoso, como é fácil, gente. Eu já tô apaixonada aqui por essa ovelhinha. Apaixonada mesmo. Depois eu quero te perguntar uma coisa. Agora não, que você vai montar. Ou você prefere que eu pergunte agora? Pode Quem perguntar. Em casa já deve estar perguntando. Você tá fazendo ela em branco aqui, né? Eu tô vendo um assombreado lá em rosa. Ah, isso é pro finalzinho que eu vou te contar. É, tá vendo? Você vai ter que ficar até o final pra ver o que, que é. Porque tá tão bonito, tá realçando legal, né? Sim, pro final. Então sim. Vamos lá, Helena. A gente fez o corpinho. Sim. O tupete, né? O rabinho. Sim. Aqui a cabecinha. A cabecinha e as orelhas. Ai, que legal. Olha, gente. Você viu, né? O passo a passo aqui. Você vai ter que ficar aí aguardando, que você vai ver só que surpresa na hora de montar. Mas eu tenho que dar um recadinho muito importante para você aí de casa, que é do que? Da Fox. É, a Fox tem mais de 100 cores de massa diferenciada para você. Tem o creme de mão, a cola de tecido, madeira, biscuit, ferramentas. Se eu fosse você, lojista, entrava em contato agora com a Fox, que é a marca da Raposa no artesanato. Má, deixa eu te falar uma coisa. A gente já mostrou aqui. Vamos repassar para elas os moldes que você usou? Sim. Né? Das orelhinhas, de tudo. Aí você vai me explicando o corpinho e vai mostrando para elas. Helena, o corpinho você fez, então, com esses moldes, né? Sim. Vamos passar para ela quais são? Sim. Aqui tá a parte, o retângulo. Ah. Você pode fazer em vários tamanhos, como eu fiz aqui, um maior e um menor. É certo. Só diminuir o tamanho. Aqui vai ser a lateral da ovelha, do corpinho dela, certo? Certo. Essa parte é a parte de baixo, onde a gente vai encaixar nessa parte, como eu mostrei, como eu já mostrei. Aqui, tá vendo? Uhum. Essa é a medida. Aqui tá a parte, os fuxicos do topete e do rabinho. Rabinho um pouquinho menor, um pouquinho menor. Pouca coisa. Aqui tá o molde da cabecinha da ovelha. Lembrando sempre que cabeça, orelhas, você corta duas vezes. A orelha você vai cortar quatro vezes. O tupete e o rabinho uma vez. O corpinho uma vez cada. Certo. Certo? E aqui a orelhinha você vai cortar quatro vezes. Certo. Deu pra entender? Você quer entender ainda mais? Então não sai daí, hein? Que a gente vai rapidinho para os nossos apoiadores e já já estamos de volta. Para vocês que estão assistindo o programa das Irmãs Rap, gostaria de apresentar a nossa loja de artesanato, a Mansão das Artes. Aqui você encontra várias peças em MDF, tintas, papéis, telas, guardanapos, entre várias outras coisas para você utilizar no seu artesanato em modo geral. Nós temos cursos quase todos os dias da semana, venha conferir. Nossa loja está na Avenida Amador Bueno da Veiga, 4380. É uma sobreloja com estacionamento bem amplo. É um prazer estar divulgando a nossa loja. Esperamos vocês aqui. Bem, Helena, agora a gente vai fazer a montagem da ovelhinha, né? Sim. Então vamos lá? Vamos. O que eu faço? Você usou a linha preta agora? Eu não. A preta nós vamos usar para fazer
A carinha prendeu o botão nos olhos. Agora eu vou fechar esse fuxico do pescocinho dela. Nossa, gente, essa linha que ela tá usando é maravilhosa. Ah, você quer saber mais? Ó, tem tudo na Mansão das Artes, porque a Helena é professora da Mansão das Artes. E ela dá vários cursos, viu, de patchwork. Nossa, tem uns quadros lá, que é aqueles quadros que você fez. Como lindos, que é aquela né? técnica? Aqueles são uma técnica do pet. Gente, os bebês com aquelas leses. Nossa, muito lindo. Vamos lá, Fátima, agora fechar. Aqui é só vamos fechar como se fosse um fuxico mesmo. Dando uns pontinhos à mão. Dou todinho em volta, aqui, né? Puxa bem. Uhum. Pronto. Sem segredo. Sem segredo. Você deu já pra você sentir que essas professoras aí, olhando passo a passo, assim, ó, rapidinho, você aprendendo a fazer uma ovelha, você não imagina que você vai aprender mais. Agora, nós vamos fazer o olho. Colocar olhinho com botões. Uhum. Agora sim, a linha preta. Se você quiser usar pintura... Fazer o olhinho pintado com tinta de tecido também pode. Mas o que dá mais charme são os olhinhos, né? De botões, né? Fica lindo. Dá mais brilho. Pra fazer o olhinho, a gente mais ou menos a gente faz uma marcação. Pra saber aonde a gente vai. Ah, então é bom você usar essas agulhinhas, né? Esses alfinetes de cabecinhas. Ó, tá vendo? A gente já sabe a altura que vai ficar os olhos, né? Um pouquinho mais pra baixo, um pouquinho mais pra cima, a gente vem acertando. Certo. É. Agora, com a linha preta, lembrando que essa parte vai ser colada aqui, então ela não vai aparecer. Ah, certo. Né? E vai ficar bem preso o olhinho, vamos né? Pegar ficou um trabalho bonito. Como essa linha é bem resistente, não precisa de ser... Mostra nem esse botãozinho pra mim, faz favor aqui, ó, na minha mão. É o meia-lua, gente, é aquele que tem uma cabecinha, ó. Ele é meio chapéuzinho, ó, tá vendo? Que legal. Pra elas terem noção, né? Como que chama? Chapeuzinho? Agora eu vou tirar a marca do alfinete e eu vou dar um puxãozinho pra trás. Certo. Vou inserir novamente. Vou passar novamente pelo buraquinho. Aí. E vou fazendo. Ó, enquanto ela tá fazendo aí, olha, esses da... pregando o olhinho, eu quero dar um recadinho pra vocês aí, ó. Muito importante, que agora vocês sabem pregar o olhinho. Ela vai colocar os dois. Então, vou aproveitar... É da festa que vai ter da comunidade da Graça, gente. Comemoração dos 35 anos da comunidade da Graça. E junto vai ter o Congresso das Mulheres Intercessoras. Olha que bacana, Mar. Muito legal. Ó, vai ser dia 27 de setembro, no ginásio Ibirapuera, das 14 às 20 horas, gente. Então vai ter a comemoração, né, da Comunidade da Graça e o Congresso das Mulheres Intercessoras. Vai estar o Ronaldo Bezerra, vai estar o Ademar de Campos e o pastor Carlos Alberto Bezerra e a pastora Sueli Bezerra tá fazendo esse convite aí para vocês. E vocês que queiram adquirir o convite, é só entrar em contato lá na Comunidade da Graça, gente. Tem mais informações lá para vocês, tá bom? Que é no www.comuna.com.br ou no www.intercessora.com.br. Vai estar a Raquel Novaes, a doutora Adriana. Então, ó, gente, conto com vocês também lá no dia 27 de setembro, porque eu vou estar lá também, tá bom? Grande beijo aí pra vocês. E aí, vamos lá, Helena? Olha, os olhinhos já estão prontos. Já estão no lugar. Tá. Já coloquei os dois, já vocês viram que não tem segredo, né? Não tem segredo, tá? Agora, a gente vai fazer esse desenho aqui. O pesponto. Da boquinha, o pesponto. Ah. A gente dá uma leve... Você vai ter que virar aqui, ó, pra ele ver. A gente vai riscar aqui bem de leve, só pra gente ter uma linha de segurança. Uma marcação. Certo. Também muito fácil de fazer. Ah, aquele pesponto é com linha. É com linha. Se eu quiser fazer pintado... Também pode ser pintado. Mas aí o olhinho tem que ser pintado, combinando. Como aquela colocou o botãozinho, né? Pregou. Sim. Então o ideal, o certo é a fazer para espontar. Eu vou tá? vir aqui por trás também. Certo. Vou sair com a agulha. E aqui eu vou vir espontando, bem dizer, com a agulha. Super fácil, ó, gente. Eu venho devagarinho dando os pontinhos. Certo.
Faço todinho, né? Todinho. A marca da boca. Vou preenchendo. E vai preenchendo todo o espaço. Aí você vai preenchendo devagarzinho. E enquanto ela tá preenchendo direito, eu posso mostrar uma noiva que ela fez? Deixa eu pegar aqui, ó, que eu não vou aguentar essa noiva. Enquanto ela vai fazendo ali o pressponto, ó, que é fácil. Dá uma olhada nisso, gente. Que professora maravilhosa, olha. Olha o buquê dessa noiva. Não tá linda? Nossa, vocês têm que ver as peças que essa moça faz. É muito linda mesmo. Vale a pena você ligar lá pra mansão, viu? Olha só. Muito bonita. Já fez aí? Já estou terminando. Posso ficar com ela aqui pertinho de eu? Pode, é tão fofinha. Meia de minha de eu, ela vai ficar aqui comigo. Aí você fez o pressponto. Assim já está pronto, tá vendo? Certo. Finalizo atrás. Finalizo, né, atrás, arremate. Arremata bem para não soltar. Certo. Pronto. Ó, lembrando vocês que esse arremate atrás vai sumir, porque ela vai colocar aqui no corpinho da ovelhinha. Vai ficar escondidinho. Né? Certo. Deixa eu dar uma olhadinha se a pistola já esquentou. Ah, você vai usar a pistola de cola quente. Então, tá? Em casa, quando você estiver fazendo a tua, você pode costurar com pontinhos à mão, né? Certo. Aqui, como o nosso tempo é um pouquinho mais curto, nós vamos colar. A gente vai colar o topete e as orelhinhas. Certo. Fica aqui comigo, tá? Como é que ela chama? Lulu. Fica com a tia aqui, tá, Lulu? A noivinha. Então, você vai fazer a colagem com a cola quente. Sim. Você em casa vai ter mais tempo, você pega a linha e costura. E costura, tá com bom? Pontinhos bem miudinhos. Isso. É que a Helena aqui, pra vocês verem a ovelhinha montada, então ela tá usando a cola quente. Vai fazer a colagem. Nós vamos colar aqui. Ó, e a Marta tá babando lá. Né, Marta? De ver aqui. É só esperar um pouquinho, esperar, né? Esperar um pouquinho. Agora certo. As orelhinhas... Sempre com essas dobrinhas assim, a gente vai colocar bem aqui em cima, no topo, dos dois lados. Certo. Um pinguinho só de cola. Vai ser rapidinho, gente, que ela já tá, ó, finalizando a ovelhinha aí, enquanto eu tô aqui com a Lulu. É isso, Lê? É, Luluzinha. Luluzinha, a noivinha. E você é muito caprichosa, eu vejo que você usa aqui lese, só. Roupa de noiva tem que ser bem bonita. Bem bonita. E lembrando você de casa, ó, na Mansão das Artes tem tudo pra você lá, ó, no artesanato, viu? Até as professoras. E aí, estamos já colando a ovelhinha. Já estamos fazendo acabamento. Ai, que legal. Olha como tá ficando essa ovelha. Tá nossa ovelha montada. Vocês viram? Agora super nós vamos fácil. Fazer uma maquiagem nela, pra deixar essa ela bem saudável, né? Você ainda colocou lá. Eu vou usar um pincel, uma brochinha. Ai, mostra essa brochinha. Olha, gente, efeito de pera aqui embaixo. Olha que graça. Ela é toda dengosa, tesoura. Tudo, viu, gente? Então, por aí você já vê as peças que ela nos ensina, como fica. O que você fez aí? Pra fazer. Ah, não, você vai nos mostrar o que é isso. Eu vou usar um giz pastel. Eu vou dar um giz pastel, que é um giz seco. É 11,5 pastel, não tem coxinha, mas tem pastel hoje. Então a gente aqui, suavemente, a gente vai fazer as bochechinhas dela. Primeiro um X, tá vendo? Gasta que é o X primeiro? Pra ficar bem espalhadinho. Ah, é? Né? Depois você arredonda. Primeiro o X, sim. Depois você arredonda. Tá vendo? Ó, depois faz bem redondinho, tá? Certo. A mesma coisa, a gente vai fazer aqui, assim que você passar no giz pastel, tira o excesso, tá? É. Um pouquinho. Agora aqui nas orelhinhas também. Olha só. E vocês viram que ela tá pintando aí, mas vocês viram o urso que ela trouxe? Prontinho, gente. Nossa, o urso dá pra você personalizar no travesseirinho. É lindo, lindo, lindo. Olha, gente, tem muita coisa pra vocês aprenderem aí com ela. Muita, muita, vocês não têm noção. E a ovelhinha tá pronta? Tá pronta a nossa ovelha. Agora você decora com fitinha, como eu fiz aqui. O menino, o papai, a mamãe e o filhinho. Aí, acabou. Aí já tá pronto. Aí, diretor, você viu só, né? Trouxe. Posso pôr ela aqui, diretor?
que ela é o charme aqui, ó. Você viu que ela trouxe o urso, né, com o travesseirinho, trouxe a ursinha e trouxe as bonecas também. Eu vou pegar essa, que eu não tô aguentando. Olha essa. Gente, tem vários modelos de boneca para você, as ovelhinhas e outras peças também, né? Você quer falar aí pra gente o dia que você tá na Mansão das Artes? As quarta-feiras. Toda quarta-feira? Todas as quarta-feiras, o dia todo. Tem aula de manhã e à tarde. Como que eu faço? Eu ligo a agenda ou posso ir lá? Não, você pode ir pessoalmente a partir das 9h30, a primeiro horário, das 9h30 ao meio-dia e meio, e depois da 1h30 às 4h30. E aí, gostaram? Eu amei a aula de hoje. Então, olha, não perco, hein? Na próxima quinta-feira, às 11h30, mais um programa das Irmãs Rap. Fique com Deus, até lá. Grande beijos.